Oi, gente, tudo bem? Gente, eu vim aqui falar sobre esses 3 produtos, que é o Magnum, que é o Kenya e o Starbem. O Starbem e o Magnum faz 5 dias que eu estou tomando, e o Kenya eu comecei hoje. Por que que eu comecei, fazer esse tratamento? Porque eu tenho depressão, eu tomo remédio controlado, tenho insônia, tenho problema, assim, dificuldade no banheiro, né? Tenho bruxismo. E sim, eu resolvi, porque eu tô assim, sabe, não tinha o que fazer. Porque gastando com médico, gastando fazendo esses tratamentos, eu tava vendo que eu não tô bem. E com essas aulas online, nossa, eu fiquei muito mais, né? Fiquei mais acelerada, assim, sabe? Bem angustiada, bem mais deprimida. E daí que eu resolvi, né, conversei com a Fran, uma colega me indicou, conversei com a Fran e resolvi fazer esse tratamento. Faz só 5 dias, gente, mas eu tô me sentindo muito bem. Coisa assim que eu não dormia à noite, né, eu dormia, acordava todo dia no meio da noite, assim, e quando eu acordava com dor de cabeça, dor no corpo, uma dor de cabeça, dor no corpo, assim, assim, sabe, lento, meu cérebro lento, não assimilava as coisas. Mas aí, assim, eu comecei a tomar esses 5 dias. Eu vou dormir 11 horas, acordo no outro dia 10h30, 11 horas, porque eu tô de férias também, né? E eu vi um grande resultado, sabe, esses 5 dias, né? Assim, você fala, ai, 5 dias, mas eu vi, porque eu sei, cada um sabe o seu corpo, né? Cada um sabe o que você, como é seu corpo. E eu sou, assim, bem detalhista com o meu corpo, assim, em prestar atenção, né? As pessoas que têm depressão, elas têm bem esse detalhe. Ah, tem isso, tem aquilo. Eu vi, como a minha pele melhorou, meu cabelo também caía muito, melhorou, né? Sobre meu problema intestinal também, né? Era bem complicado. E estou, né? Problema de ressecamento. Nossa, estou bem melhor. Até meu marido hoje ainda falou comigo assim, nossa, você tá emagrecendo. Também, ajuda também no emagrecimento, né? E assim, a minha vida social, socialização, assim, com a família, tenho mais paciência, né? Nesses 5 dias eu vi tudo isso. Eu falar, é um exagero, pode ser um exagero para vocês, mas para mim não. E nesses pequenos detalhes, nossa, eu vi muita coisa, mudança. Esses 5 dias eu vi muita mudança. Eu vi a mudança, assim, né? Assim, minha autoestima melhorou, meu comportamento dentro de casa, assim, com a família, né? Assim, e também eu tinha muito esquecimento, eu estava muito deprimida e, e assim, meu cérebro foi ativado. Nossa, eu tenho uma disposição e eu já acordo fazendo tudo. E eu acordava e já ia pro sofá, pra vocês terem uma ideia. Mas não, graças a Deus agora, eu acordo, já vou fazendo tudo, sabe? E me deu uma disposição tão grande, né? E quando eu estiver melhor ainda, eu vou fazer outro vídeo, porque eu vejo assim, que tem solução, porque eu tava muito mal com essa pandemia dentro de casa, esse sofrimento que a gente tá passando, e eu fiquei muito contente com o resultado que eu tô tendo. Faz 5 dias, mas assim, foi 5 dias renovado da minha vida. Porque só eu sei como minha mente, né, o meu corpo tava. Agora eu tô me sentindo bem, né, tô mais participativa dentro de casa, dormindo bem, acordando bem, sabe? Então, eu só tenho que agradecer a Fran e agradecer esses produtos, né? Quem inventou esses produtos, que é maravilhoso. Podem comprar, gente, eu garanto. Olha, esses 5 dias mudou minha vida. Cabelo, se o cabelo não tá caindo, né? O bruxismo,
o pensamento, a cabeça, nossa, melhora completamente o cérebro, a disposição que a gente tem para fazer as coisas, tudo. E o bom, né, também, que a gente emagrece. Né, mas emagrece sadio, né? Emagrece sadio, o corpo da gente fica sadio, né? Porque não adianta a gente emagrecer doente. E também não adianta a gente tomar um chá, tomar alguma coisa que a gente também não sinta bem. E eu me senti muito bem. E daqui para frente só tenho que sentir melhor ainda, né? Com esses 3 produtos, tá? Muito obrigado. Eu agradeço de coração de vocês estarem prestando atenção no meu vídeo, tá?